E aí pessoal, beleza? Bem-vindos a Enzo, meu nome é Raven, e continuando o vlog de hoje, 6 de dezembro de 2015, vamos ver aqui a terceira e última parte do semanário Enzo. Eu já perdi a noção dos dias aqui, mas ainda dia 4 foi lançado o jogo Tempest. Ele foi, na verdade, não lançado, é colocado em acesso antecipado. Ele é um jogo de ação e RPG com piratas. Eu acho esse cenário bem interessante. Eu curti muito o Assassin's Creed Black Flag. Eu acho que mais do que qualquer outro, por causa desse cenário em que ele se passa, dos barcos e coisa e tal, eu acho isso muito massa. Só que ainda outro jogo em Early Access. Ele também não tá tão caro assim, ele tá saindo R$23,99, com desconto de lançamento até dia 11, R$21,59. Entrando já no planeta DLC, o jogo Europa Universalis 4 lançou uma nova expansão, The Cossacks. Já é a sexta grande expansão no jogo, tá custando R$36,99. Eu não entro muito em jogo de Grand Strategy, pessoal. Eu tendo a achá-lo meio chato. Eu até gosto de jogo de estratégia 4X, mas não no estilo Grand Strategy. E o pessoal da Overkill e da 505 Games estão tentando fazer um outro cash grab aqui com Payday 2. Esse jogo, eles tinham prometido que nunca iria haver microtransações no jogo, e acabaram acrescentando microtransações, e não só vendendo skins e coisa e tal para o jogo, mas skins que geram bônus para status e para jogabilidade. Então, ele acabou virando aí... Bom, se ele fosse... Então, acabou que algumas pessoas aí têm uma certa vantagem sobre outras, porque andaram comprando uma broca diferente lá para abrir um cofre e pegar um item aleatório, uma skin que dá bônus na jogabilidade. Talvez não seja tão ruim para a maioria das pessoas, porque esse jogo não tem PVP, ele é cooperativo online, mas ainda assim significa que algumas pessoas ali do seu grupo vão estar melhores. Eu concordo com o lance DLC, porque esse jogo, quando ele foi lançado, e de uma forma geral, ele não é muito caro, ele sai, o jogo em si é R$36,99. Se nós somarmos todas as DLCs dele, fora o jogo, chega a R$244, só que tem algumas skins, que eu acho que são só skins aí no meio, máscaras e coisa e tal. Mas se a gente juntar só o pacote de DLCs que dão fases, que acrescentam aí na jogabilidade, chega a R$81, o que significa que esse jogo custa em torno de quase R$120 aí, completo. Só que eu já não curto muito microtransações, mesmo quando são... exceto quando são só coisas de vaidade. E esse jogo aqui, além de ter as microtransações, ele já tinha declarado, as empresas já tinham declarado que elas não iam fazer isso, então é alguma coisa ainda pior. E outro jogo aqui que eu acho ilógico, o Train Simulator 2016, ele lançou uma nova DLC, a Train Simulator Return to Maerdi Local Edon. Return to Maerdi Local Edon. Tá difícil pronunciar isso aqui. Train Simulator Return to Maerdi Local Edon. Esse Edon tá R$39,99. Eu acho bem caro. Isso é valor até de jogo completo. O jogo em si custa R$79,99. E pessoal, se somarem o valor de todos os DLCs para esse jogo, chega a R$9,382. Isso é ilógico. Muito. A maioria dos add-ons dele são de R$34 a R$69. Uma coisa extremamente cara. Eu de forma nenhuma entraria para
num jogo desses. Ainda bem que eu não gosto desse estilo de jogo. Dentre os lançamentos, por assim dizer, gratuitos na Steam, nós tivemos essa semana Dragonmon Hunter. Pessoal, eu gostaria muito de voltar a jogar MMORPG e coisa e tal, só que eu não tenho mais tempo para isso. Não mesmo. Então esse jogo foi lançado dia 2 de dezembro, ele está gratuito para jogar aí na Steam. Se algum dia eu conseguir disponibilidade, talvez eu possa tentar jogá-lo. E foi colocado na Steam. Ele não foi lançado agora, esse jogo já tem um tempo, se eu não me engano ele foi lançado em agosto desse ano. Mas ele foi colocado na Steam agora também, dia 2 de dezembro, Sphere 3, Enchanted World, consegui falar. Também um MMORPG gratuito para jogar. Esses jogos de MMORPG, geralmente eles tendem a ter desenvolvimento muito lento, porque o modelo de negócio deles é fazer você comprar coisas para acelerar esse desenvolvimento. Então, como eu não vou ter tempo e paciência para ficar jogando até me desenvolver, e não estou afim de comprar coisas assim para acelerar o meu desenvolvimento, então é um estilo de jogo que fica inviável para eu jogar. Um dos jogos também descritos como lançado essa semana, Into the War, nos mostrou que é necessário apenas 4 dias para morrer na Steam. Pelo menos para um jogo FPS multiplayer. Ele foi lançado dia 2 de dezembro e ele tem... A maioria das avaliações dele é negativa. E o povo reclamando que não tem servidores, não tem desenvolvimento e coisa e tal. E que o jogo tá morto. Já era. Descanse em paz. Agora dando uma olhada nos que vão ser lançados essa semana. O jogo Death Goat. Ele vai ser lançado dia 7 de dezembro, aparentemente não completo, mas em acesso antecipado. E pelo que eu pude ver, ele é um jogo de tipo um top-down shooter ou action, porque lá nós também temos armas melee com vários personagens, onde a gente tem que destruir uma legião de demônios. Também dia 7 de dezembro sai Helldivers, que é um jogo de twin stick shooter com cooperativo local e online, aí com a intenção de ser hardcore. Ele foi criado pelos mesmos desenvolvedores de Magicka e Gauntlet. Se esse jogo aqui for tão bom nesse estilo quanto Magicka era no estilo dele, vai ser um ótimo jogo, apesar de ele não ser exatamente muito barato. Ele vai custar R$40,99 no lançamento, a versão básica dele. Ele também vai ter a versão Deluxe, que custa aí mais do que o dobro disso, R$119,99. E um outro jogo que está aqui mais para uma pegadinha, PewDiePie Legend of the Brofist, que vai ser lançado dia 10 de dezembro. É tudo que o PewDiePie precisava depois de conseguir aquele show pro YouTube Red. De horror e pegadinhas. Um jogo de ação, plataforma e aventura aparentemente cheio de power-ups. Ainda no dia 10 vai ser lançado mais uma DLC para o jogo Total War Attila. Age of... Eu não sei se eu consigo pronunciar isso direito, mas... Age of Charlemagne Campaign Pack. Charlemagne. Age of Charlemagne Campaign Pack. Eu acho que é isso mesmo. Aparentemente, não muito caro, R$17,99. Eu ainda não entrei muito na onda de jogos da série Total War. Eu não gostava do estilo antigo, que era RTS, mas essas últimas séries da Total War têm sido com base em turnos. Eu não sei se chega ao nível de Crown Strategy, mas um dia eu tenho que dar uma olhada num desses jogos. Ainda mais um no dia 10, provavelmente o jogo mais interessante dentre os lançamentos que eu vi aqui na Steam, vai ser o jogo Lightning Returns Final Fantasy XIII. A última parte em uma trilogia de jogos uma trilogia do jogo Final Fantasy XIII, que ele foi feito aí aparentemente em 3 partes, essa trilogia, né? E ele vai vir terminar essa história.
Já faz algum tempo que eu estou longe de Final Fantasy, mas eu realmente gostaria de voltar a jogá-lo. É um jogo num estilo que eu gosto e coisa e tal, e é um jogo que tem que é bastante interessante na parte da história e coisa e tal. Só que o último que eu joguei, eu acho que foi Final Fantasy VII. Ele mudou bastante de lá pra cá e coisa e tal. Eu ainda um dia vou tentar jogar um dos novos aí. No dia 11 de dezembro, o jogo Stories of Bethel, Full Moon. Ele é um jogo de RPG e aventura. Aparentemente, bem no estilo Zelda. Normalmente, esse tipo de jogo, sempre que fazem, sai no estilo JRPG. Com combate em turnos e coisa e tal. Já esse aqui tem o combate no próprio mapa, no próprio mundo, como por exemplo acontece em Zelda. Bom, isso tudo já foi suficiente, agora eu tenho que ver se eu consigo juntar esses pedaços para tirar disso aqui um vídeo legal aí para vocês assistirem. Então, vamos lá a botar a mão na massa e fazer a edição e coisa e tal. Muito obrigado por assistirem, pessoal. Por favor, dê um gostei aí, adicione os favoritos, se inscreva no canal, compartilhe nas redes sociais e comentem se vocês gostaram, se não gostaram, o que gostaram, o que não gostaram, qualquer coisa que quiserem comentar e perguntar, que eu vou procurar responder para vocês aí o mais rápido possível. Valeu demais, pessoal, pela ajuda, pelo apoio de vocês. Até mais, tchau e tenha uma boa vida.